Não, não tem mais ninguém aqui na HS. Tá, eu vou dar uma... Ah, então destruiu minha dano. Ah, nasceu um grotesco ali, vai. Galera deve estar se perguntando o que a gente está fazendo. Bom, a gente está aqui no Priston, acho que isso é meio óbvio. E hoje iremos enfrentar o Babel. Cara, Babel foi o primeiro vídeo de Priston no canal, né? Eu era... Você tava com seu primo aqui ainda. É, eu era 84 e morri um monte de vezes. Agora a gente vai matar, velho. Quero agora matar. Agora 87. Eu tô 87, você tá sem. Você tá tô sem, rapaz. Então, uma beleza. Uma beleza. Deixa ela ali. Ou não, vou matar que ela vai atrapalhar depois. Mas ela não dá dano direito. Ele não vai nascer agora. É, tem 2 minutos ainda. Nossa, esse bicho é muito rápido. Nossa, ele vai voltar do... Não, aquele lá vaz... Não, é, mata esse aí. Vai lavar a mão, tá bom? Bom, é, vocês... Esse vídeo foi meio diferente. Não teve introdução, não teve nada, mas eu acho que nem precisa. Como vocês podem ver, a diferença de nós dois, ó. Ele tá com uma espada brilhando, eu também. Que é dele, aliás. É, que eu emprestei pra ele. Ele tem esse escudinho aqui também. E o dele é diferente. Eita, pô, começou a chover aqui. Nossa, começou a chover do nada. Eu tô com a armadura do 90 ainda, porque como vocês viram no vídeo da quest... Moloco! Como vocês viram no vídeo da quest, minha armadura do 100 ainda não é forte, mas o escudo eu já tô com o do 100 já. E essa espada é a da quest. Espera que já brota os meteoros aqui. Ó, daqui um minuto ele vai nascer. Ai, ai, meu Deus. Estou nervoso. Apesar de que a gente deitou ele ontem, eu tô nervoso. É, a gente deitou um fúria e um negócio. Cara, foi foda, velho. Deitamos ontem. Nossa, mano, a gente deitou um fúria pela primeira vez, mano. A gente depois... Vou até mostrar aqui, ó. Até mostra os drops pra ele aqui. Olha só a cagada. Do put daqui e uma luva do 80... Que tá comigo. Tá com outro personagem dele. Senhora. Aí, 44 aqui, é 43 aí, vai pra nascer agora. Vai nascer agora. Vai, Babel. Vamos, Babel. Começa a musiquinha. Aí, nasceu. Eita porra, vamos lá. Ó, eu venho daqui, que ele tá pra cá, e você vai... Aí eu vou de pra lá. É. Cadê o... Eu vou de pra lá. O Ivern, solta um Ivern aqui onde eu tô? Pera aí. Eu lulei. Só um pra cá. Vou soltar só um, Ivern. Tem só um... Tem dois guerreiros comigo e o Babel. Ai, minha vida! Caralho. Ai, não trava não! Trava não! Vou soltar um. Soltei um. Foda-se. Arqueira. Boa, arqueira morre rápido. Vou morrer. Tá travando muito, velho. Calma lá, velho. Ai, morri. Não. Caralho, tá travando, daí minha vida desce rápido demais. Vai não, Babel, faz isso não. Babel! Galera não vai entender por que isso, mas... Ó, um já foi. Boa, arqueira. Ah, agora ele tá tentando... Ah, ele recuperou a vida na arqueira. Ei, caralho. Ó, bate o... Mata o guardião. É, mata o guardião. Vamos ficar dando ataque embaixo. Ah, tem um guardião aqui. Acho que eu devia ter chamado um outro cristal de ferro, não o... É, agora só Babel. Nossa, o Hulk cortou, velho. Aí eu morri. Ele tá me tankando, ele não tanca, não. Nossa, sobrevivi, velho. Ele tá tankando a arqueira. Okay. A vida dele vai ficar recuperando. Esse ali ó, te ajuda bastante, velho. Pode morrer. Ó, ele vai fazer um negócio que tira 500. É, mas ele tá tankando. Não, mas esse é em área? Mas quando é cristal, ele tá usando, só vai pro cristal. Ah, que bom. É, eu vou ficar dando, vou gastar mana à toa. Ele tá tankando o cristal, enquanto o cristal não morrer, a vida dele não vai descer. Galera, quando vocês forem matar o Babel, se você for Sacer, não ataca. Ai, eu devia se você for Sacer... Aí, a arqueira vai morrer.
Se você for sacerdotisa, não ataca. Ih, caralho! Agora ele tanca eu, né, o Lazarinho? Peraí, deixa eu já chego aí. Meu Deus, minha vida desceu. Peraí. Agora eu cheguei. Eita. Tá lagando aqui. Chega mais perto dele. Eu tô perto, velho. Não dá pra chegar mais. Você é louco, esse ataque dele tiver 500 certinho, velho. Ui, eu vi tua vida. Ai, trava não. Eu vi tua vida muito baixa agora. Mano, o Babelão tá morrendo. É por causa da minha skill, velho. Eu gostei de perto. Qual skill? A skill de dos deuses. Por que você usou? Eu esqueci que não. Ei, esperto. Dei crítico porque ele até foi pra trás. Pera aí que... Ah, tão me ligando aqui, não dá pra atender agora não. Agora tô muito ocupado. Tô ocupado pra caralho. Tem que dar um piercing aí pra... O papel, filha da puta. Você tá solando praticamente, cara. Pera aí que ele atendeu, não tem ideia. Ou não. A vida dele tá um pouco mais na metade. É, eu tô vendo a vida dele então. Dá pra ver? Ah, você consegue ver também? Ai, ele virou em mim. Meu Deus, acabou a defesa. Volta um pouco. Foi tudo. Ai, usa poção, caralho. Foda é quando eu tô usando poção e não... Quando eu tô usando... Ele tá com mais tempo. Acabou o HP. Sai de perto. Não, já recortei aqui. Okay. Tá descendo. Vai demorar, mas vai descer. Ai, ele virou em mim. Ai, caralho. Nossa, tô vendo sua vida descer muito aqui, velho. Ele ainda tá me atacando. Ai, demônio. Ai. Dificuldade. Ai, ele virou em mim de novo. Para de virar em mim, velho. Como vai? Você tá sendo mais fraco. Pra ele não tem conversa não, cara. Ai, eu não vi isso não, né? Ah, sorte que o teu piercing é 2 hits só. 5 hits, quer dizer. Nossa, 2 hits, morguei agora. Ai, eu vou morrer. Não. Vai, tá descendo, velho. Tá descendo. Eita, travou. Ai, não, agora não. Tá descendo, vou, vai, eu vou matar. Tá bom. Ai, Babel do inferno. Eu juro que eu vou usar um piercing ainda. Eu vou usar piercing. Usei. Ui, caralho. Boa. Deu pra atacar ele ainda. Toma. Deita. Vou dar um jeito dele. Boa, cara. Tô com um escudo grande, um bracelete mágico, um anel cantado. Nossa, podia ter dopado a foice dele, cara. É. Pra fight. Nem uma foice, um cajado, mas dá pra usar no fight. Ele dropou um bracelete de 5 pra sair mais, e o anel e o escudo tá aí, né? Aí, caralho, deitamos agora o papel. Agora tem a Sater do lado. Sem a Sater, deitamos o papel, velho. Nossa, eu solei ele mesmo, cara. Até pulei ele praticamente, velho. Cara, tá ali de longe. Que legal, velho, que legal. Galera, é isso, um Babel morto, um a menos pra contar a história, né? Dois a menos, porque a gente matou um ontem, mas dessa vez tá registrado, cara. Sem Sacer, sem nada, esse aqui foi na raça mesmo. Ai, caralho. Nossa, mano. Ai, meu, tá doendo agora. Você é louco, velho. Eu consegui tancar, mano, nossa, mano. Esse anel, gente. Esse anel. É o mesmo anel que é o do set do meu amuleto, ó. Tipo, esse anel. Esse é o meu amuleto Elliot, esse é o anel Elliot. Ele me matava de hit kill, eu sobrevivi. Umas 3 vezes ele quase me matou essa porra. Você viu ali, né, mano? Deu pra travar minha vida desse. Eu, cara, tua vida ficou pequenininha aqui, um pitoco, um monte de vezes. Mano, fico faltando 2%. Nem sei quanto de vídeo que deu. Pô, 10 minutos, tá bom. É isso aí, galera, um Babel morto, espero que vocês tenham gostado do vídeo, mais vídeos de Prison virão, mais vídeos zoeiros assim, brincando, matando boss. Agora vem Babel, vem Fúria. Tomando no cu. E aí, agora vamos tentar um Fúria, rapaz, e vamos gravar também. Espero que vocês tenham gostado, quer falar alguma coisa? É, como vocês podem ver,
Eu sou. Ele é meu sensei, né? Ele é muito mais foda que eu. É isso, galera. Obrigado por assistir. Tristão é um jogo muito interessante, gente. Quem quiser conhecer, né? Exatamente. É um ótimo jogo, cara. Até mesmo pra quem não curte muito a temática de MMO, ele traz boas diversões. É isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. É verdade, esqueci. Obrigado por assistir até agora. Eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos. A gente se vê no próximo vídeo. Falou, galera. Fui.